Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Valmir, da Kadosh Móveis. Andréia, da Kadosh Móveis. Estamos aqui cumprimentando nossos amigos, nossos parceiros, desses 15 anos de loja, praticamente, que a Kadosh Móveis está completando, e dizer que somos gratos a vocês. Somos gratos a vocês, vocês fazem parte da nossa história. Então, nesse dia, nós queremos contar mais um pedacinho da nossa história do que está por vir. Né? Nós temos planos, para quem nos conhece mais de perto e sabe, né? Planos de nos aposentarmos. Né? Não é bem isso, é ir para o sítio. Né? Nós temos um sítio, nós já tivemos uma experiência de vida no sítio. E esse ano de 2023 vai ser um ano de transição. Nós estamos nos preparando para isso. 50 está chegando, eu posso falar a minha idade, não tem problema. Né? Então, estou bem tranquilo quanto a isso. Então, são dias que a gente está fazendo algumas modificações, algumas alterações. Estamos nos adaptando à realidade de hoje, essa realidade virtual, internet, mídias, redes sociais. Contratamos uma empresa, parceira, amigões, que estão nos dando suporte, esse apoio, e estamos seguindo em frente. Então, como o Júlio já falou, o nosso sonho de 50 anos é ir morar numa área rural, né, e diminuir um pouco a bagagem, trabalhar mais lento, né, e viver a vida um pouco mais agradável, não tão nessa loucura. Tá? Então nós vamos, no ano que vem, vai ser um ano de transição, onde nós vamos transicionar para o nosso sítio, nós iremos morar lá. Com toda essa questão de modernidade da loja, a gente está colocando os produtos em rede social, trabalhar mais forte em rede social, quem sabe aí, né, os filhos ainda mantenham, depois que a gente se aposentar de verdade, os filhos toquem, e não deixar de atender vocês, né? De uma forma singular, de uma forma única, como a gente tem feito, né? Cada cliente um amigo, e trabalhar mais o artesanal, mais o contato mesmo com vocês, que a gente já firmou nesses 15 anos de loja. Eu tenho só gratidão, porque eu digo que a Kadosh me fez ter amigos, aqueles que contam comigo. Tem clientes que já nem vêm mais na loja, me chamam no WhatsApp: Andréia, qual é a peça que pode ser para aquele meu canto? E eu vou continuar fazendo isso, tá? Mesmo que a gente faça essa transição, a gente não vai deixar de atender vocês. Eu quero falar que a forma dela é mais tranquila, mas é criar galinha para dar alface, é isso que ela quer. Pessoal, a Kadosh surgiu em 2008, né? E a gente pegou esse foco do rústico, do vintage, do móvel de madeira, diante da necessidade das pessoas. A gente também sofreu com aquela enchente em 2008, e quando a gente viu a nossa loja, que o que era de madeira ficou, e o que não era a gente teve que jogar fora, a gente falou: opa! Né? Então, através da necessidade de vocês, parceiros, amigos, clientes, a gente cresceu desde lá. Aquela decisão valeu e vai continuar valendo. De uma forma mais artesanal, talvez seja, de uma forma mais rústica ainda, porque a gente vai priorizar a nossa fabricação própria. E quando a gente fala nossa fabricação própria, é 100% madeira, é com a pintura laca que a gente já usa, aqueles móveis que a gente já tem feito, porque hoje a nossa loja praticamente tem 40%, 50% da nossa venda. Hoje já são peças específicas, peças que, como a Andréia disse, ah, eu queria uma pecinha para aquele cantinho, mas tinha que ser tanto, assim, então a gente vai continuar fazendo isso. A questão da loja, nós vamos enxugar, nós vamos ter um ponto pequeno, uma outra sala, né? A proposta é os nossos filhos assumirem, a Bia está aí a pleno vapor, tem novidade, né? Tem um futuro genro aí já entrando no negócio também, já vou falando para vocês. É priorizar o site, é priorizar esse showroom, digamos assim, mas o foco mais no online e na necessidade de vocês. Então nós não vamos parar, por enquanto não. Por enquanto nós vamos plantar alface, criar galinha e continuar atendendo vocês. Tá? Mas dessa outra forma, tá? Mediante isso, o que está acontecendo?
Essa loja que vocês conhecem aqui na Stefano José Vanoli, 1109, daqui a 4 anos. A gente já fechou aquela lá da Windayal ano passado, né? E esse ano, o que a gente está fazendo? A gente vai fechar essa aqui. A gente vai fechar essa loja. Então, quer dizer para vocês assim, ó, amanhã é dia 23 de novembro. Nós temos dia 23 de novembro ao dia 23 de dezembro. Dia 23 de dezembro, a gente está encerrando essa etapa. Essa loja vai ser fechada. A gente, ano que vem, em fevereiro, vai estar com uma outra proposta. Vocês vão ter mais novidades. Então, o que eu quero dizer para vocês? Gente, aproveita. Tudo que está aqui dentro pode ser seu. Vai estar com desconto de 20%, de 30%, de 40%, de 50%. E vem aqui, comparece, vem negociar. Vem que a gente faz fazer de tudo. Assim, ó, carreguem. É de vocês, tá bom? Vem cá negociar. Aproveita quem tem vontade de ter um móvel da Kadosh, né? Ah, era mais difícil. Agora vem cá, dá para negociar, dá para fazer um bom, um bem bolado, como a gente diz, tá? É uma queima total de estoque, tá? Vão acompanhar nas redes sociais, vem na loja. Na loja, com certeza, a gente vai ter mais um desconto, mais uma negociação, mais um agrado, tá ok? A maioria dos fornecedores que a gente trabalhava, a gente não vai trabalhar. Nós vamos manter alguns, né, que são o nosso carro-chefe. A gente continua trabalhando com a Lins, as cozinhas, para quem ainda tem o sonho de ter a cozinha Lins, um rack de sala da Lins, Ativa Móveis. É, esses ainda vão ficar como parceiros. Mais fornecedores, mais miúdos, a gente vai deixar a parte e introduzir mais a fabricação própria, que nós vamos fazer e dar a nossa cara. Ah, bem novidade aí. Ok? Obrigado. Obrigado a todos.